Está começando mais um programa César Maluco na Área. Aqui na Allianz Parque, eu queria agradecer a Karina, aos diretores aqui, dessa coisa linda, essa arena. Olha que coisa bonita. Estou com dois amigos aqui que jogaram comigo, que esse manto sagrado, né? Essa camisa da Sociedade Esportiva Palmeiras. Carlos Eduardo, o Edu, Edu Bala, e aqui está o Walter Camelo, um dos melhores quatro zagueiros. Infelizmente, na época, era muitos jogadores, era cinco jogadores para cada posição. Ele, sabedor, diretor, que não tinha oportunidade no momento de ser titular, foi embora, jogou em vários países e hoje é um grande empresário, professor de inglês, tem uma faculdade. Muito bacana a gente ver um amigo bem. Edu, e nosso Palmeiras, rapaz? Como é que anda, rapaz? Palmeiras é realmente aquele time que o torcedor espera dele nesse Campeonato Paulista e no próximo Campeonato Brasileiro? Primeiro eu quero te agradecer pelo convite, estar aqui junto com o Walter, amigo desde de longa data. Palmeiras, a gente espera que possa ser o mesmo Palmeiras que foi na nossa época, só com jogadores diferentes. Palmeiras contratou 18 ou 19 jogadores, já está longe de ser uma grande equipe. A gente torce que eles possam chegar onde nós chegamos na nossa época. Jogadores para isso tem, foi contratado. Espero que Oswaldo, apesar que eu não tenho a liberdade de falar muito sobre Oswaldo, que eu conheço ele através de televisão, espero que ele possa ter a mesma sorte que todos os treinadores que passaram por aqui tiveram. E se Walter, a mesma pergunta, Walter. O que está achando o Palmeiras, esse 18 jogadores, 19 que o Palmeiras contratou? Sabedor que tinha mais 40 lá atrás. E o que você acha? Prazer estar com você, com o Edu. O Edu é uma pessoa que tem uma estima muito grande. Em minha vida eu consegui ir fora, mas o Edu me ajudou. Quando eu pensei que minha carreira tinha dado um revés, eu fui para o Asa de Arapiraca, graças a uma indicação do Edu. E lá me ajudou bastante. Eu consegui disputar o regional, disputar o brasileiro. Consegui ir para uma seleção do Nordeste, fazer uma excursão fora e acabei sendo vendido. Então, eu tudo que eu tenho no futebol, eu devo a você, um dos meus primeiros treinadores, e o Edu, que me ajudou bastante. Sobre o Palmeiras, eu tenho a minha filosofia de futebol. Eu trabalhei fora 7 anos e o futebol não se monta time no ano e é campeão. Isso não existe. Né? O torcedor brasileiro ainda acredita nisso, mas não existe. Você tem que montar uma estrutura pensando em 2, 3 anos. O time tem que ter uma alma, tem que ter uma estrutura, e isso você não consegue num ano. Nós que jogamos, nós sabemos. Então, esse time, sendo mantida a base, nós vamos terminar o ano paulista e brasileiro, alguns vão se sobressair, alguns não vão tão bem. Então, o que você tem que fazer? Você mantém a base e enxerta com mais 5 ou 6. E o ano que vem é a mesma coisa. Aí você vai ter um time e uma condição de ser campeão. Agora, realmente, eu acho que o Palmeiras não foi planejado. Nós tivemos o ano passado muito triste. Para quem gosta do Palmeiras, que é o nosso caso, foi muito triste. Não se contrata 40 jogadores para um time, né? Então foi um ano perdido, quase caiu. E esse ano o trabalho está sendo melhor dirigido, as contratações melhores direcionadas. Mas eu acho ainda que é um trabalho que começou. Então nós teremos que ter aí um paulista, um brasileiro, que talvez não seja campeão, mas nós temos que tirar a base para o ano que vem estar reforçando nas posições, e aí você vai ter um time forte, como foi o teu time. Se você lembrar da primeira para a segunda academia, ficou uma base, né? Foi enxertado, mas você tinha uma base, você tinha uma espinha dorsal. Ficou 3 jogadores, o Ademir, o Dudu e o César. Mas o que eu acho importante, se você chega num time... O problema é o seguinte, Walter, é a contratação. O homem que tem uma visão da bola, sabedor que o Palmeiras precisa ganhar um título urgente, que é time grande, é time de ponta. Não pode estar numa situação desta. Okay. Então o Palmeiras contratou 40 jogadores que não tinham um time para botar em campo. 11 jogadores. Já foram repetidos agora
contrataram a metade, mais 20. 20. Total de 60. Para fazer um time de futebol, 11 jogadores, dá para fazer 5 equipes. Então vamos ter uma visão de contratar jogador, cada um para a sua posição. Jogador de nome. Jogador já consagrado. Para vestir essa camisa, cara, tem que ter orgulho, tem que ter garra, tem que ser homem. Entendeu? Tem que ter amor pelo time. É isso que eu estou falando. Você tem toda a razão, tem que dar tempo ao tempo. Mas o Palmeiras não pode estar numa situação dessa. O Palmeiras perdeu o tempo. O trabalho perdeu feito tempo. Ano passado foi um trabalho jogado fora. E jogou dinheiro fora. Os jogadores contratados não tiveram valorização nenhuma. Então foi um investimento bem mal feito. Falta de estrutura e falta de um planejamento. Primeira coisa que tem que fazer é o seguinte: eu vou pegar terminar o time, vamos entrar com o planejamento. Esse. Agora, o Palmeiras foi planejar em cima do campeonato. Daí aconteceu. Edu, esse Palmeiras que você tem já a sua cadeira cativa aqui, você às vezes vem assistir os jogos. Já pode dizer que o Palmeiras tem um time que é um coletivo, é um time que tem uma base bem feita, já é um time que está preparado para essa final do Campeonato Paulista? Não, um time formado ainda não, né? É meio difícil. Então vai formar quando? Você tem que ter uma definição. Você tem que ter um time definido. Um padrão de jogo. Ele vai perder, ele vai ganhar, ele vai empatar, mas você tem que manter sempre a mesma equipe para você pegar conjunto. Não é cada partida você joga com 2, 3 jogadores diferentes. E você não tem aquela visão, porque todos os jogadores que vieram querem jogar. Se eles eram titular ou não eram titular nas suas equipes, eles querem jogar. Eles foram contratados para jogar. Mas a maioria dos jogadores, Edu, não vieram como titular. O próprio Zé Roberto, o Zé que veio, ele não estava jogando lá. Ele veio aqui e passou a jogar. E é um excelente craque, mas está com seus 40 anos. E, querendo ou não, pesa, né, cara? Não, pesa, mas... Pesa e ele a forma... Agora, ele tem que jogar o time certinho, com o padrão de jogo, aí ele vai embora. Mas agora, numa situação que o Palmeiras está, ninguém sabe quem é quem, é duro, cara. Mas fica difícil. É difícil para o treinador também, César. Com certeza. Não é fácil para um treinador ter 20 jogadores contratados com mais 40 que tinha dentro do elenco. Você trabalhar. Tem que fazer uma peneirinha com 60 jogadores é difícil. Eu acho que o máximo de jogadores que você tem que trabalhar são 30 jogadores. É. Além de você ter duas equipes, você tem ainda 8 ou 10 jogadores que possam suprir eventualmente uma contusão de outro jogador. Que esteja também em condições de jogar. É verdade. Eu quero dizer, para vocês, meu querido assinante, eu acho que o Palmeiras, Edu, deu a sugestão dele, o Walter. O Palmeiras tem que dar tempo ao tempo, daqui a um ano. Para mim, esse time que o Palmeiras tem, esse plantel que o Palmeiras tem, realmente para se consagrar realmente um time de ponta, daqui uns 4, 5 anos, com essa equipe, com esse plantel, daqui uns 5 anos. Nós vamos falar depois dos nossos comerciais sobre a base, com você também. Voltamos já. Independência para curtir bons momentos com saúde. A Prevent Senior é o primeiro plano de saúde com atendimento dedicado às pessoas a partir de 49 anos, com foco em medicina preventiva. A Prevent Senior tem rede própria de atendimento com hospitais Santa Majore, laboratórios, consultórios e unidades especializadas em oftalmologia, oncologia e ortopedia. Tem ainda ampla rede credenciada. Tudo isso a preços acessíveis. Prevent Senior. Quanto mais você usa, menos você precisa. Primeiro colchão no Brasil com capa lavável. Seu corpo merece. Ele então nunca conta falou. A história, Edu. É. Isso é mentira, né? Conta a verdade. Ah, não, no gol do fundo, tu entrou. Agora, Juventus. É lá ou aqui? Agora, história. Lá. Era aqui, rapaz. Lá, aqui, Edu. Que é isso? Aqui é da piscina. Assim? É aqui é da piscina. É lá ou do fundo. Meu filho, Juventus e Palmeiras. Ele entrou de chapéu e uma capa. Entrou e ficou assim na boca do túnel. Aí o Bandeira veio. Fez fazendeiro lá. Ele veio e deu no cara errado. Ele batia no juiz, ele bateu no Bandeira. Pegou 7 meses de suspensão. Voltou contra o São Bento, fez 4 gols, saiu de sunga.
Que festa é essa, né? Ele foi suspenso duas vezes. Uma vez nós estávamos no Uruguai, disputando campeonato, Uruguai e Argentina. Chegou um telegrama, César suspenso. O que aconteceu? Nada. Fomos ver César estava em cima de uma mesa, pulando carnaval e tal. E nós concentrados, ele lá. Ele dá risada. Né? Lá em Recife ele também aprontou. Jogamos contra o Náutico, ganhamos 3-0. Leivinha fez uns 2 gols de cabeça. Dia livre, praia. Ixi, Maria. Os pretinhos tudo armadinho. Tomando sol? Sunguinha, passando um olhinho no corpo. Vamos embora pra praia. Tava, e bronzeador? Tava assim, ó. Lotada a casa. Jesus Cristinho, ainda tinham ganhado o jogo, né? Bichinho no e bolso. Ele ficou parado na porta assim. Brandão. Na garrafa de uísque do lado. Vão entrar pelo fundo. Saímos por aqui? Entrar por aqui. Vai entrar pelo fundo. Ninguém. Entramos todos cheios de areia pela frente. Ele subiu, trocou a roupa, pegou a malinha dele e viajou para Natal. A gente ia jogar em Natal. Chegou lá, não conhecia ninguém. Ele falou que não conhecia ninguém. Esse time não é meu, não. É, ele fazia assim, ele ia para te bancar às vezes, né? Não, o Palmeiras chegou, mas não é meu time, não. Palmeiras contratou 60 jogadores, o ano passado 40 e esse ano mais 20. Então é o seguinte, e a garotada do Amador, essa garotada que o Palmeiras está fazendo em casa, que é um retorno maravilhoso, são mais, o que vão fazer com esses jogadores da base? A maioria dos jogadores, o Palmeiras não precisava contratar, gastar 150 milhões. O Palmeiras poderia fazer um trabalho de base. Hoje nós temos, por exemplo, o time do Santos. O Santos é um time que hoje está... A hora que quiser pegar um jogador lá e vender, ele vende, porque tem um trabalho base. Porque só tem ex-jogadores. E no departamento amador, tem que trabalhar só ex-jogador. Para você dar, para você ser um espelho para eles. O Palmeiras teve agora aí um jogadores da base. Teve. Tinha condições de ficar na equipe. Lateral, central, lateral outro, lateral esquerdo. Dos dois lados, o Palmeiras tinha dois bons jogadores, né? Tem o Felipe de um lado, tem o lateral esquerdo, tem o zagueiro, tem um volante que está aí, que é o Renato. Contrataram mais 4 volantes. E que vai então, fazer o quê com o garoto amador? Vão ser emprestado. Aí eles tá. Poderem ter condições de pegar um pouquinho mais de experiência. Ou eles vão, devem sair num time grande e atuar em time grande. Para sair de time grande para em time pequeno é difícil. Você contar na tua escolinha do... Lá em Pirituba, você revelou vários jogadores que o empresário levou para fora, levou para outros clubes aqui em São Paulo. Eu tenho, lá na época tinha o Bruno, que era aqui de Perus, o Éder, que era de Pirituba mesmo, estava no Rio Claro, o Bruno foi para o 13 da Paraíba. Então você tem que ter jogadores hoje da base na sua mão, que tenha condições de chegar dentro da equipe e mostrar o seu valor. Só que é meio difícil. Não, é difícil com você. Não, é difícil, não é difícil não, na própria equipe profissional. Eu vou lhe falar que é difícil para você, sabe por quê? Que é onde você dava aula, tinha a hora que não tinha bola suficiente. Ah, sim. É não tinha material. É agora lá, aqui no Palmeiras, em clube, mas você lá, tem tudo, cara. E nem como revela jogadores. Mas lá na escolinha é só aprendizado. A escolinha é um aprendizado para a garotada chegar dentro para fazer um teste num time profissional, que é difícil, que o garoto já não dorme, já não come, ele quer o toalete toda hora, né? Então fica difícil para ele. Chega lá, ele treina 15, 20 minutos. Então o que falta hoje para a base é você dar a oportunidade do garoto mostrar o futebol dele, não durante um treinamento, ou durante 15 minutos. Você como diretor lá do MESC, que é lá de São Bernardo. São Bernardo, okay. É diretor, é conselheiro hoje, meus parabéns. Obrigado. Entendeu? E lá várias escolinhas tem, vários jogadores, garotos. Já surgiram muitos garotos lá também, que foram para os clubes, o próprio São Bernardo, São Caetano, né? Okay. E o que você acha desse trabalho de base? Okay. E isso deveria ser
clubes, federação, CBF. Você só lança jogador se ele tiver condição para praticar o esporte. Hoje você, como não temos campo, temos escolinhas pagas, que são normalmente dirigidas por professores de educação física, não são ex-atletas. Aí voltamos ao Palmeiras. Eu cheguei aqui em 1979, meu primeiro treinador foi o Dudu, tive como preparador físico o Fedato. Então você chegava no Palmeiras e ele te falava o que era o Palmeiras. Não teve um tal de César depois que foi treinador? Também foi meu treinador depois. Então você chegava aqui no Parque Antártica e você conhecia o Palmeiras. Então você via o que hoje a gente vê no estádio, né? As fotos do muro, a história do Palmeiras. Eu tive a felicidade de conhecer a história dentro do campo. Então você adquire esse carinho pelo clube, o carinho pelo time. E hoje o Palmeiras há muitos anos não tem mais isso. Quer dizer, como que eu vou entrar no Palmeiras e o treinador não é palmeirense? Nunca trabalhou no Palmeiras. É verdade. Né? Vai terminar o contrato, ele vai embora, tanto faz, tanto fez. E isso que o Santos faz diferente de todas as grandes equipes. E a sua escola lá fora, na Holanda, onde você teve? Lá fora, como é que foi? Vamos você ficou lá. Quanto tempo lá fora morando? Eu morei no Caribe 3 anos. Joguei no United Strike no Caribe. 3 anos como campeão. Mas como... tive até uma escolha infeliz. Como jogar no Caribe não dava repercussão, o meu sonho era ir para a Europa. E eu acabei em 81 indo para a Holanda, para um time pequeno, que o campeonato holandês também são 2 times fortes, PSV, o Ajax, e o terceiro time, que é o time do Porto, seria o Santos. Okay? E o resto briga para não cair. Mas eu trabalhei num time que chegou uma vez em 4º lugar, que foi Festa, e o treinador estava lá 15 anos. Isso. Né? Por quê? Você tem um trabalho, você tem uma sequência. Tem um segmento. Né? E o que eu vejo a diferença do Brasil hoje, isso eu estou falando de 20 anos atrás, eu voltei em 95, 5 anos, 15 abaixo de zero, a criançada chega às 5h30 da tarde e é só bola. Aí você vê aquele shortinho, um frio que eu nem aguentava, estão lá as crianças de 5 anos e é só bola. Passe, chute, passe, chute. Está fazendo a Alemanha hoje. É só isso. Vamos depois levar um papinho rapidinho para a gente... trabalhar mais os veteranos nossos. Vamos chamar o nosso comercial e voltamos já. Independência para curtir bons momentos com saúde. A Prevent Senior é o primeiro plano de saúde com atendimento dedicado às pessoas a partir de 49 anos com foco em medicina preventiva. A Prevent Senior tem rede própria de atendimento com hospitais Santa Majori, laboratórios, consultórios e unidades especializadas em oftalmologia, oncologia e ortopedia. Tem ainda ampla rede credenciada. Tudo isso a preços acessíveis. Prevent Senior. Quanto mais você usa, menos você precisa. Primeiro colchão no Brasil com capa lavável. Seu corpo merece. Você não treinava. Ah, jogava. Só jogava. E fazia gol. Você estava sempre descansado. Sempre. A gente que treinava estava sempre cansado. Essa metodologia, então. Ele não treinava, quer dizer, não cansava e chegava mais inteiro para o jogo. Acho que entrevistado aqui sou eu. Dava o bicho. Vou dizer que ele não dava o bicho. Ele não treinava. Ele chegava, colocava aquele roupãozinho branco, chinelinho. Vai treinar, César? Para quê? Para quê? Tem que treinar. Tem no Fedato. Cafezinho, sentava lá no banco. A gente correndo que nem um cavalo ainda, naquela brita que tinha na pista, hoje é grama. É, hoje é. Subiu lá o pico do... Ainda a mafia olhava e dizia, faltam 10, faltam 10. Para subir aqui bancada? Subir aqui bancada, descer aqui bancada. Hoje não, você não tinha um suplemento. Pico de Araguá. Você não tinha suplemento. E no pique, até o pique. E o tênis? Cebion. Cebion. O cara te dava Cebion, você não fica gripado. Ué, recebi um fazer o quê? Nada. Suquinho de laranja. Quando tinha laranja, quando ele levava o lateral esquerdo, como é o nome dele? Jorge Bafo? É. Jorge. Ele Jorge... levava na bolsinha dele. Era Jorge Bafo. Laranja, pô. Vai faltando laranja. Que laranja? Era Jorge Bafo. Jorge Bafo não era brincadeira, não. A gente está voltando mais o programa César Maluco na Área. Voltando aqui numa boa, no bate-papo, eu tomei a dura do Walter. Também a dura do Edu também, dizendo que não é master, é veterano. Eu sou amado, sou veterano. Eu sou veteraníssimo. É o seguinte, o Edu acabou de falar agora que há uns 5 anos atrás, ou 10 anos atrás, passa rápido, né? 10 anos,
O Palmeiras tinha uma peneira em Pirituba que revelava vários jogadores, né? Ali no Engenheiros. No Clube de Engenheiro, ali. Engenheiro, Pelezão. No Pelezão, em vários lugares. Então, voltando ao veterano. Ok. Como é que está nosso veterano aqui, o presidente Paulo Nobre, fez a nomeação no dia da festa dos boleiros, né? Veterano. E o Dudu, o Ademir, o Leivo e o César eram diretores de futebol. De repente, meu presidente, meu querido presidente, meu tenente Nobre, entendeu? Acabou e ninguém sabe, pegaram o veterano, não sei quem está comandando esse veterano. No momento, não tem dono. Aí eu quero dar uma adenda, que é muito importante. Falou em veteranos, nós temos aí 50, 60 jogadores, né? Ou mais. E hoje nós temos um problema que uma pessoa, acho que, manda no veterano. O importante do veteranos, nós temos um projeto, já vem há alguns anos, só que como deu certo, muita gente achou que dava para tocar desse jeito. E não toca, né? Você precisa de disposição, você precisa de vontade, você precisa da amizade. E hoje nós estamos retomando isso novamente. Eu conto com o apoio de quase todos os jogadores, conto com o seu apoio, o Dedu, do Ademir e outros, Tonhão e outros grandes jogadores. E nós vamos retomar esse veterano, por quê? É do veterano, não é de ninguém. Né? Nós temos condição, nós vamos montar nossos jogos, nós vamos estar jogando, porque ninguém pode já dizer que você seis pode... Já esse ano, né? Temos jogos programados, né? Apesar que tem gente que não liga. Tem muito mais, né? Viu? Mas tem gente que não liga para arrumar jogo, mas liga atrás dos nossos jogos. É isso, é isso. Cara, vendo o jornal, entendeu? Cara, nós estamos acertando jogos, você está acertando jogos, e tem gente aqui, que é aqui do clube, que está ligando, falando, ó, esse time não pertence ao Palmeiras, né, gente? Então nós não vamos parar, independente de um ou outro não ser de acordo, nós vamos continuar com nossos veteranos e vamos com vários jogos. Temos um jogo já dia 21 de abril. Um jogo importante em Três Lagoas, para ajudar o Hospital do Câncer de Três Lagoas, no Mato Grosso. Temos um jogo dia 26 em São Caetano. E eu acho importante, contando com a sua presença, com o do Edu, do Ademir. É. Nós vamos manter o veterano cada vez melhor. Uma, já que tocou no... O Palmeiras está cheio de jogadores, no cara. No assunto aí, do veterano e no nome da diretoria do Palmeiras, a gente queria também que eles pudessem ter uma oportunidade de ver um jogo do veterano. Isso. E tirar as suas conclusões do que ficar nesse jogo de empurra, joga isso, não joga aquele. Eu acho que o veterano do Palmeiras, para todos os jogadores que jogaram dentro do Palmeiras, ou vai jogar ou não vai jogar, eu acho que a presença deles é muito importante. E a gente gostaria de convidar aí o presidente e a sua aberto, diretoria para ver um jogo do time, Master. Nosso time está aberto para todos os jogadores. Eu espero que a gente possa cada vez mais trazer mais veterano para que o Palmeiras fique muito mais forte. Vamos chamar o nosso comercial e voltamos já. Independência para curtir bons momentos com saúde. A Prevent Senior é o primeiro plano de saúde com atendimento dedicado às pessoas a partir de 49 anos com foco em medicina preventiva. A Prevent Senior tem rede própria de atendimento com hospitais Santa Major e laboratórios, consultórios e unidades especializadas em oftalmologia, oncologia e ortopedia. Tem ainda ampla rede credenciada. Tudo isso a preços acessíveis. Prevent Senior. Quanto mais você usa, menos você precisa. Primeiro colchão no Brasil com capa lavável. Seu corpo merece. Está de volta com o programa César Maluco na área. E da concentração? Como que era da concentração? Que era para chegar 8 horas, o que ele fazia? E o dia que ele bateu o carro aqui? Na frente da concentração? O Mustang vermelho dele. Tocava coisa linda, hein? Era bonito, era, mas tinha que jogar primeiro. Aí buzinava lá de cima do viaduto, Brandão, já tava em boca. Mas não, dizia assim, sem ele não podemos treinar. Eu digo, como não pode treinar? O Fedato aí. Foi fedado para treinar. Porque... com aquele cigarrinho dele, não. Esperou me chegar. Aí ele gritava. Ele gritava comigo, vamos, Edu. Eu o quê? Vamos, Edu. Você bateu uma noção em 72, 73. Não, ele não bateu o Mustang. Mustang zero. Bateu o Mustang. Quero ver
Hoje tem um Mustang zero, hein? É? Um jogador de hoje. E quando você bateu o Dodge ali? 190 a 230 mil dólares. Hein? Você bateu o Dodge. Na hora que saiu o Dodge, você bateu o Dodge. Não, o Dodge, pode contar a história? É verdadeira. Todo lugar apareceu com uma cruz na testa. Todo lugar. Quase todo mês meu pai vinha pra cá, né? Aí eu falei, papai, vamos pegar um carro que comprei. Um Dojão saiu agora, um lindo amarelão, vamos lá. E eu fui comprar numa agência, não me lembro o que foi. E eu vim pela Dr. Arnaldo. Passei o cemitério, meu pai do meu lado, passei o cemitério. Cemitério. Para entrar no fim do cemitério, doutor Arnaldo, fim do cemitério à direita. Quando eu desci ali, a Cardoso, mesmo. Eu desci ali, aí eu estou dirigindo aí, parece sabia. Coisa linda. É, sempre, nunca olhando para frente. Uma menina do outro lado, eu falei, papai, olha que coisa linda. Ele era vesgo. Táxi. Ele era vesgo, dirigindo. Pum, batia atrás do carro. Papai, olha para frente, rapaz, tranquilo, mulher. Falei, pai, a menina olhou para aquele barulho assim. Falei, foi por causa de você que eu bati. Aí não, parei o carro. Não foi pouco. Aí parei, mostrei o documento e tal. Porque, ah, quanto é? Tá, toma aí, vai, eu vou pagar, pode deixar. Meu telefone é esse, tal, tal. Peguei e fui embora. O cara pegou o táxi, foi embora. Fiz a volta, falei, pai, vamos dar um pulinho na loja. Fui lá, voltei, falei, bati com o carro. Me troca por outra. Não sei nem quanto foi. O dia que eu xinguei o Brandão do vestiário, que eu... Foi na Espanha. Não, lá na Espanha. Na Espanha também, você aprontou. Aqui que eu cheguei aqui, eu dei um soco na porta lá, e quebrei a porta lá, que ele ficou comigo, não sei por quê. A vontade era dar nele, né? Você deu na porta. Dei na porta, vamos dar nele. Lá na Espanha, na Ramon de Carranza. Ah, que ele foi da Carranza. Você cegonha. Você cegonha em Marinho. Ele virou e falou assim, ninguém sai. O Brandão não queria deixar ninguém sair. Nós ganhamos Carranza. Ganhamos Carranza. E fomos para jogar lá em Madrid. Foi em Cádiz, eu joguei em Madrid. Que era a despedida do espanhol que jogou no Corinthians. É. Chegou lá, esse homem que deu homem. Nós fomos lá conhecer um negócio de vinho lá, sei lá, bota no ombro, derruba dentro do copo. Não sei o que. Vou tomar no copo, vou ficar derrubando vinho para cair dentro do copo. Tomou vinho lá. E cadê César? César Marinho e o Cegonha. Nada de chegar a esses homens. Brandão foi embora. Aí chegou. Vamos embora para Madrid. Vamos jogar um amistoso lá. Vamos lá. Inauguração. Ele deu a camisa para todo mundo. Menos para ele. Ele trocado. Ele achou que ele ia jogar. Né? Já fez massagem. Tá, não sei o quê. É xereta. Aí o Brandão chamou o Jorge. O velho Jorge. O roupeiro. Ah, dá a camisa lá para ele. Se ele quiser jogar, ele joga. Aí eu quase não ia jogar, mas falei, vou aí jogar. Aí ele colocou a camisa, entrou no campo. Como foi o jogo? Na primeira bola, o homem pegou, ele... Você cruzou? Caixa. Eu falei assim, e agora? Ele saiu correndo. Aí fui na dele. É, baixou perto do Brandão. Não, cheguei, não te... falei, tá ruim. Não te aguento mais, o Brandão. Falei, tamo aí, irmão. Otão, okay. Vamos firme com esse veterano. Falou, irmão. Vamos ter um ano proveitoso. Deus quiser. Okay. Tanto nós, veteranos, como o pessoal do Palmeiras. Verdade. Pau Nobre. Boa sorte, tenente. Boa sorte pro senhor. Edu, muito obrigado, Cláudio Eduardo. Eu quero um beijão em casa, na patroa. Agradeço você pela oportunidade, Walter. Tá bom? Vamos torcer que nosso veterano possa ir cada vez mais forte para frente. Então. E vamos. Boa sorte, vamos correr junto. Okay. Presidente, puder arrumar um material do Palmeiras pra gente, falou? E vamos uma hora ver poder... nós jogar um pouquinho. Quem sabe? Viajar bonito. Convida ele pro jogo. Pode voltar. Tá convidado. A Demi tá aí, a Demi tá jogando. Convidado pra ir pro dia 26. Dia 26, aqui São Caetano, pertinho. São Caetano, tá bom? Contamos com a sua presença. Um abraço, fique com Deus e até a próxima. Imponente, no gramado em que a luta o aguarda, sabe bem o que vem pela frente, que a dureza do prédio.